Mechanics é uma banda de rock que está em atividade desde 1994. Né? Ou seja, tem mais de 20 anos aí que a gente está na estrada, né? Um bando de disco lançado, muitos shows Brasil afora. De certa forma, eu acho que a gente é precursor de uma cena que ficou nacionalmente conhecida aí, né? Como rock goiano para o resto do país. Né? Mechanics é uma banda de rock bagaceiro, pesado, mas que não é heavy metal, não é nada disso, as referências são outras, né, assim, tipo, e a gente tá, né, ao longo desse tempo todo, assim, né, a banda nunca teve nenhum intervalo, a gente continua produzindo, às vezes com mais intensidade, outras menos. Se você remontar aí a mais de 20 anos atrás, né, a coisa não era bem assim. Era difícil para as bandas tocarem. O Mechanics, por exemplo, era uma banda que o povo nem deixava a gente de entrar em determinadas casas da cidade. Né? E aí a gente acabou por causa disso, assim, olha, se não tem espaço para a gente tocar, nós mesmos vamos criar o nosso próprio espaço. Né? Se não tem ninguém para produzir o nosso show, nós mesmos vamos produzir os nossos próprios shows. Se não tem ninguém para lançar o nosso disco, a gente mesmo vai lançar os nossos próprios discos, né? Eu acho que a Monstro Discos, né? Que, né, com Goiânia Nós e todas essas coisas, né? Que pioneira aí em Goiânia e no Brasil, nasce muito dessa relação com o Mechanics. Tanto que o Mechanics é a única banda que tocou em todas as edições, né, do Goiânia Nós Festival. E a gente continua aí na estrada aí, né, acreditando nessa roubada infinita que é o rock. Mechanics, há 20 anos tocando para um bando de vira-latas. Vixe Maria! Vixe Maria!
foi muito difícil, assim, o início, sempre tudo é muito difícil, né? E a gente foi, como se diz, atravessando tantas barreiras, passando por tantas dificuldades até a gente chegar aqui, até a gente lançar o nosso primeiro trabalho, né? E eu. 2012 marcou o início da primeira formação original do conjunto, que hoje já está na segunda formação final do conjunto, com o Pauleira na bateria ainda. Verdade. Pauleira, agora o conjunto permanece na melhor formação e no melhor sentido da palavra banda. Então, com isso a gente enxerga, nós que talvez somos da atual geração e da última geração, e a gente considera que é o seguinte, que é tudo nebuloso daqui pra frente. Não dá pra enxergar nada do que vai acontecer de positivo ou negativo. A única coisa que a gente pode estar preocupado é de estar sempre compondo e lançando material. Isso é a única coisa que a gente tem na mão. Nós não gostamos de rótulo, né? Rótulo pra gente é algo nocivo. Pra gente existe apenas a construção e as músicas que a gente recebe da inspiração. Somente isso. Não existe rótulo, gênero, nem nada. Que passa, muchacho? Vixe,
misturado na panela na hora do ensaio, com todo mundo, no final das contas. Mesmo que um traga a ideia, mesmo que um já traga a ideia já pré-produzida, a banda tem um parceiro, produtor, que é o Luiz Calil, mas no final das contas a cozinha só sai mesmo quando estão cinco e fecham e assinam e carimbam a música. Esse é o processo final de composição, é quando ele termina. E a banda agora está experimentando um próximo processo de composição, porque a banda só gravou um disco, então agora, por incrível que pareça, lançando esse disco no mesmo ano, nós já estamos cozinhando o próximo já. E podemos até, sei lá, ser um pouco aventureiros de dizer que já está nos temperos finais. Esse aqui é o estúdio na contramão da banda Natal, do Diegão Floyd. Esse estúdio aqui, ele abriga essas bandas órfãos, né, de Goiânia. Todo mundo aqui não tem, às vezes, condições de pagar uma hora ou duas horas. E aí, além disso tudo, fica mais livre o processo de produção da música, né? A gente não tem que, vai correndo ali, vai ou carburar, ou beber, ou no banheiro, volta logo porque o tempo está passando. Aqui o bom é que o processo a gente pode demorar, pode compor, sei lá. Esse estúdio é uma colaboração minha e da minha antiga banda, a Locomotiva na Contramão, e hoje abriga as duas bandas, né? Tanto ela como a Vixe Maria, especificamente Vixe Maria. Essa é a banda Vixe Maria? É o disco Vixe Maria? E a música é? Gotas de Papel? Pegam as suas quando caio. Vem.
É engraçado que com a gente as coisas costumam dar errado mesmo, né, cara? A gente fez uma gravação no DVD pro Goiânia Rock City. E todas as bandas gravaram, deu tudo certo. Na hora que a gente foi gravar, minha guitarra desligou, o baixo desafinou. Então, assim, por incrível que pareça, as coisas só acontecem com a gente mesmo. Então, deve ser por isso. Isso é engraçado, assim, né? É maldito nesse sentido que eu acho, assim, de também... De não estar muito preocupado em fazer concessão e tal, né? E de acreditar num tipo de coisa, assim... Em si, entendeu? Acho que isso é uma coisa muito importante pro Mechanics, assim, né? A gente acredita na música que a gente faz, ou nas coisas que a gente faz, ou no show, na performance, ou nos lançamentos, tudo em si, né? Não é aquilo para atingir algo, não, é aquilo, né? Então o cara que tá vendo um show, eu não tô fazendo um show para agradar ninguém, é aquilo, né? Eu não tô fazendo um disco para alavancar uma turnê, ou pra ter uma música que seja conhecida, não é isso. Eu tô fazendo um disco, assim. Aquele é o nosso recado, assim, né? Não, é... Nada está mediado por uma história de grana ou sucesso, né? Não é isso, assim, as coisas acontecem ali, né? É, naquele evento em si, né? Aquele acontecimento. Assim. Então, existe uma perspectiva, por exemplo, de sucesso. O que é sucesso, entendeu? Assim, para muita gente, o sucesso seria, há 20, 30 anos atrás, tocar na rádio, aparecer na televisão direto, o povo comprar os discos, encher os shows, etc, etc, etc. Ou seja, se tornar uma espécie de artista pop, entendeu? Essa é uma perspectiva de sucesso. Várias bandas buscaram esse sucesso aqui em Goiânia. Essas bandas, a esmagadora maioria delas não era de rock, ou daquilo que eu entendo como rock. E me parece que a maioria delas não foi muito bem sucedida nesse sentido. O jeito que eu entendo... rock, ou que o Mechanics entende o rock, é por isso que a gente criou a Monstro, é de criar uma cena alternativa, né? Onde o sucesso da banda não é medido por essa coisa tipo quantitativa de um público, né? Não é isso, assim, o sucesso da banda é ter uma carreira artística, criativa que seja relevante, né? Então, assim, quer dizer, nesse sentido, tudo que a gente fez, eu acho que e que a gente influenciou muitas bandas que vieram depois, algumas delas eu imagino que nem que sem saber, inclusive, mas a gente tem essa marca. Assim, The Rock de Goiânia é um rock que busca isso. As bandas querem edificar uma obra, digamos assim, de criar um trabalho, entendeu? Então o que é o sucesso pra gente? O sucesso pra gente é fazer os discos mais malucos do mundo, fazer shows que sejam inusitados, que sejam... né, intensos, é isso, assim. A gente não tem a menor perspectiva, menor interesse em viver da música, assim. A gente quer viver a música. São duas coisas completamente distintas. Então esse negócio do cara que sonhou em ser o novo Legião Urbana, se lascou, meu chapa. Não vai ter novo Legião Urbana, né? Não vai ter outro Capital Inicial, graças a Deus, né? Quer dizer, não vai ter nenhuma bobagem dessas, assim, né? Eu acho que o que a gente apostou sempre foi na autoralidade, assim, né? Quer dizer, a gente sempre andou na contramão daquilo que se imaginaria que fosse o certo a ser feito, né? Se a gente tivesse, digamos, numa suposição absurda, assim, numa gravadora grande, né? Toda a nossa postura, todo o jeito da gente, da criação da música até a hora que a gente tá lá em cima do palco, o que a gente faz é tudo errado de acordo com essa lógica. Mas é exatamente isso que a gente quer fazer. Então, assim, essa amargura de quem nem fez muito sucesso popular e tal, é uma tristeza, assim, né? Eu não penso nisso, assim. Por outro lado, eu acho que a cena de Goiânia já foi muito unida, né? Tanto que a ideia, assim, Goiânia nunca teve uma banda que se projetou muito. Nunca teve uma banda que se projetou pra caramba, assim, sabe? Em compensação, o que se via falar era de uma espécie de uma cena, né? Essa cena teve assim, pô, né? Teve, por exemplo, nos anos 90 era a gente, o Heng, eram os nomes, digamos, fortes dessa cena. E depois vieram os anos 2000 e outras bandas ocuparam esses espaços, né? Tipo, sei lá, o Black Drawing Chalks, agora o Bulgarins, né? Esse é o sucesso que é possível. E eu acho que eles são bem sucedidos, foram e são bem sucedidos pra caramba nisso, assim. Não vejo muita vantagem a gente ter um astro pop, assim, num padrão Pitty, sabe? Não vejo, assim... Né? Nem tô falando mal da Pitty, bacana lá e tal, né? Mas, assim, eu tô falando, assim... sei lá, não, eu nunca pensei, assim, ah, um dia vai ter uma banda daqui que vai fazer um sucessão e tal. Sei lá, teve a banda UO, mas você vê que nem isso é sólido, entendeu? Até porque esse modelo de sucesso é uma farsa, ele não existe mais, ele não é mais possível, né?
né, com a música minimamente criativa, inteligente, interessante, ele não é possível. O que dá para fazer é isso que essas bandas que estão se destacando estão fazendo. E se hoje a cena não é mais tão unida, mas ela também não é exatamente desunida. Eu vejo que ainda tem muita troca, muita parceria, muita amizade entre as bandas aí. A galera se ajuda um monte e se respeita um monte também. Nós somos os Mechanics e o que interessa é como se atravessa o fogo. Banda acredita que aqui existem idealistas, existem pessoas querendo trazer à tona para a mídia de primeira mão, né, a mídia que está na casa de todo mundo. Então existem pessoas aqui que são batalhadoras tentando trazer essas bandas, esses conjuntos que são denominados underground, trazer eles para todo mundo, para a mídia de primeira massa, para a mídia geral. Então para essas pessoas, para esses tipos de grupos que estão lutando para arrancar fora aquilo que é banal e trivial, né? Que é o que está por cima da massa, e trazer o que está por trás da máscara, a gente está junto desses grupos, sim. A gente apoia de sangue, osso, né? E alma. Né? Diego, o que você vê na tua cena? Atual cena, eu consigo enxergar que existem várias bandas, vários artistas correndo atrás. Obviamente, aqui em Goiânia, para esse estilo de música, não é só rock and roll, como nós mesmos não somos só rock and roll, é mais complicado, mas a gente está tentando, a gente corre atrás. Existem alguns empecilhos, até mesmo na área do rock ou na área da música alternativa, mas aí a gente passa por cima também. A gente do rock é meio truculento, a gente passa por cima. Enfia o pé, porque banda goiana é assim. Ou ele enfia o pé na jaca, ou enfia a botina, e é isso aí, é assim que a gente faz. This
Vixe Maria, lançando seu primeiro CD na TV UFG. E já no forno, segundo disco, ao vivo, hein? Parintins, Goiânia. Sapatão gay de chavadinha, viado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Sapatão gay de chavadinha, noiado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Sapatão gay de chavadinha, viado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Sapatão gay de chavadinha, noiado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Na terra do homem, nada planta, se cria, se recicla, se transforma. Na mais pura magia, na terra do homem, nada planta se cria, se recicla, se transforma na mais pura magia. Papa para ra pom pira papa para ra pom pira papa para ra pom pira papa para ra. Na terra do homem, nada planta se cria, se recicla, se transforma na mais pura magia. Sapatão gay, sabadinha, viado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Sapatão gay, sabadinha, viado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Sapatão gay, sabadinha, viado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Sapatão gay, sabadinha, viado. Tudo gente fina, sem juízo, sem pecado. Magia. Nosso material mais recente que nós vamos lançar em breve aqui é um EP, são três músicas, um single, se chama Fracasso, né? Fracasso é uma espécie de síntese do que o Mechanics significa. Na verdade, a gente sempre optou por estar tipo, na contramão das coisas, assim, né? A perspectiva da banda nunca foi fazer um sucesso radiofônico, encantar multidões, né? Nunca, a gente nunca teve essa pretensão. A gente acredita num tipo de som que pra gente é muito honesto e muito natural. E as nossas próprias referências são assim, né? As bandas que eu mais gosto, as bandas que mais me interessam, aquelas que me instigam, não são necessariamente as que fazem mais sucesso, né? Eu acho, né, que tem uma cena rock
poderosa aqui em Goiânia, assim, né? Eu acredito piamente nisso, assim. Essa cena já foi mais, digamos assim, efervescente ou ocupou um espaço maior, assim. Já houve momentos disso, né? Existe, né, uma... Decresceu o público, decresceu a ligação das pessoas aí nessa última década, nos últimos 7 anos e tal. Mas eu ainda vejo essa cidade aqui como um celeiro de bando de banda de rock bem bacana, assim, né? Quer dizer, tem a gente aí que tá aí há mais de 20 anos. Aí você vê uma banda igual a Ressonância Morph, que tá voltando de uma turnê sul-americana. Aí você vê uma banda igual o Bugarins, que tá fazendo, né, viajando aí o mundo inteiro, fazendo som pra caramba. Você tem um monte de banda aqui que eu posso ficar horas enumerando, são bandas legais, interessantes. Girly Hell, Galo Power, Dogman, sei lá, Hellbenders, tem China Ye. Então tem várias bandas de vários estilos. Eu acho que a questão é outra, assim. Então existe uma cena, né? Agora a questão é que talvez essa cena hoje não esteja tão articulada, tão unida, né? E com tanto respaldo de público quanto há uma década atrás. Mas isso é também é uma contingência, né? Tem a ver com a caretização efetiva e objetiva que está acontecendo no mundo, essa guinada direita horrorosa que a gente está assistindo, assim, no mundo inteiro e com particular desgosto aqui no Brasil, né? E rock, eu sempre digo, assim, ele quer, a essência do rock, ele precisa de duas coisas, assim, ele precisa de um senso de transgressão mínimo, né, que é o oposto do conformismo, e de alguma inteligência. À medida que você tem uma juventude aí, que a grande maioria dela fica o dia inteiro na frente do Facebook e é completamente idiota, né? Então é óbvio que esse público de rock dá uma reduzida, mas isso é circunstancial. Né? Em Goiânia não tem praia, então a gente surfa nas ondas de Satanás. Satan Surf! Come on, baby, my pretty baby, this is Satan's Slur.